Olha o Rushan, olha o Rushan. Igual uma louca. Olha essa arma, velho. Ai, anda, monta. Fiquei preso no ônibus. Bom, beleza, nossa chegada. Seja bem-vindo a mais um vídeo de Codemobile com Codaval aqui, galera. E hoje quero falar sobre uma arma que está de graça. E aqui no evento sazonal, que é a Razorback. E faltam 9 dias, mais ou menos, pra ela cair, tá? Vai aqui em último, é Varre Trincheiras. É, você tem aqui ela na versão Cobra Costurada, tá bom? Ela não vem nenhum acessório. E você também tem aqui, logo para a esquerda, você acaba pegando também a Pena de Águia, onde as duas eu achei bem bonito e tudo mais. E ambas não vêm com acessórios. É, caso você começou a jogar COD por agora e tudo mais, não tá no level 55, que é o level que você desbloqueia a Razorback, faz esse evento, ele tá bem simples, eu acabei desbloqueando ela aqui em menos de uma hora, foi bem rapidinho, no 10 contra 10, então é suave, tá? Faz lá as missões. E aí você pegando aqui, eu acabei fazendo o seguinte, galera. Pra você testar uma arma, antes de você mexer com classe, né? Assim, se você quiser ser um class builder, um builder class, um construtor de classes, é sempre bom você fazer o seguinte antes. Joga com ela com praticamente nenhum acessório que vai fazer grande diferença. E aí você vê as características dela, o que ela tem de bom, o que ela tem de ruim. E aí você vai mexendo, vai colocando classes que pode, assim, acessórios, na verdade, que vai tirar aquilo que é ruim nela, tá? Então é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Vamos ter duas partidas. A primeira partida vai ser com isso aqui, que é uma lentezinha aqui, tal, que não faz diferença nenhuma. E lembrando que na Season 9 agora, você pode colocar essas lentes aqui que não prejudica no tempo de mira, tá bom? Pelo menos as que estão aqui, ó. Essa aqui, ó, já prejudica a velocidade de mira, entendeu? Mas da mira holográfica 1 pra esquerda, nenhuma prejudica. Então pode utilizar. Antes prejudicava, agora não, né? Tô utilizando aqui a vantagem tiro livre, frenético, pra testar ela, como é que é. No final do vídeo eu falo sobre ela. E o único acessório que eu tô utilizando nela é o cabo fita aderente pontilhada, que melhora um pouquinho mais minha velocidade de mira. Pra quem sabe, pra quem me conhece já aqui no canal, sabe que eu gosto muito, dou muita importância em velocidade de mira, né? O tempo de mira, o ADS, que isso é uma grande vantagem em qualquer jogo de FPS, principalmente se você é um jogador de rush. E a Razorback é uma arma SMT, então ela é uma arma de rush, onde ela tem uma cadência muito alta. Cadência, pra quem não sabe, é o tempo de balas que sai da sua arma ali por minuto. Então ela é muito rápida. A mobilidade dela também é muito boa, por ser uma arma pequena, né? Leve, como característica da SMT. O dano dela não é muito bom a longa distância, mas mid-close, né? Perto, é muito bom também, tá? Interessante. Nesse vídeo também, vamos testar o recoil dela também, que é muito importante, porque geralmente a SMT, o recoil, que é, né, quando você atira, ela fica vibrando. Então vamos testar isso. E a primeira partida vai ser pra gente testar ela no básico, no basicão. E aí, no final do vídeo eu falo o que, é a minha opinião, se ela realmente tá apelona ou não, se ela é meta ou não, se dá pra jogar, subir pra lendário com ela. E nos próximos vídeos, né, nos próximos dias, eu vou subir ela no level e depois eu trago uma classe dela mais avançada, né, com 5 acessórios e tudo mais. Mas eu recomendo que vocês sempre façam isso, tá? Quer construir classe? Joga com a arma básica, experimenta, depois você vê e vai mexendo. Então, como eu falei, hoje vamos ter dois vídeos, e antes de a gente ir pra eles, bom, no vídeo de sábado, algumas pessoas falaram que eu tava fazendo clickbait, porque na thumb eu coloquei uma arma épica e falei que a arma era de graça, mas no vídeo eu mostrei uma arma de graça, entendeu? Que era a mesma, a HG40. Lembrando que, independente da skin, independente se a arma é lendária, épica, a ficha técnica é a mesma, o tempo de mira é a mesma, a mobilidade é a mesma. E aí o que vai mudar é os acessórios que você coloca na arma. Então por isso que eu falei que ela estava de graça. No vídeo mostrei onde você poderia pegar ela. E ainda assim algumas pessoas não entenderam. Mas beleza. Assim, também não tiro tô 100% a reclamação delas não. Porque quando você pega uma arma lendária e épica, elas vêm com alguns acessórios, né? Então eu até entendo a pessoa que não consegue pegar ali naquele momento, quando ela tá em sorteio, na roleta e tal, e, tem acessório aqui, ó, que você já tem, entendeu? Tá usando. Então, assim, a pessoa não tá de toda errada, não. Então, a partir de agora, sempre quando eu falar que a arma tá de graça e tal, eu vou jogar com ela, e, enfim, e ela vai estar na capa do vídeo. Acho que dessa maneira a gente evita qualquer tipo de problema e a gente vai construindo conteúdo junto aqui. Obrigado pelo feedback, obrigado pela moral e obrigado pela sua opinião, tá bom? É isso aí. Duas partidas. Primeira partida, provavelmente, talvez eu vou levar uns pipocos, porque eu vou estar
me ajustando com ela. E na segunda partida, espero não tomar tanto pipoco assim. Vambora, vamos pra partida. Então, lembrando que assim, eu vou estar jogando lendário. sem acessório praticamente, né? Três acessórios apenas, onde apenas um realmente faz diferença aqui. Eu acho que é o cabo. Contra a galera lendária, né? Com provavelmente classes metas. Então, assim, não vai ser um trabalho muito fácil. Mas lembrando que esse vídeo é pra gente avaliar realmente como é que ela tá no básico do básico do básico, beleza? Eu coloquei a habilidadezinha, a perk na arma, que quando você... Como é que chama mesmo, cara? No final do vídeo eu mostro lá pra vocês, se vocês vão lembrar. Caraca. Boa. Nossa. Morreu. Tô chegando atrasa. Tá, cara. Tá vendo que ela tá boa, velho? Mesmo sem acessórios? Essa arma aqui, ela tem tudo pra ser uma das melhores SMTs, velho. Mas de longe ainda é SMT, né, velho? Não dá pra sair muito de longe. Essa habilidade, a perk que eu coloquei na arma, é aquela que acho que quando você faz uma kill, você desliza ou pula mais rápido. Caraca, olha lá, aquele carinha do caminhão que eu queria pegar, tá ligado? Mas o amiguinho dele me quebrou. Nossa, ai! Boa! Caraca, velho, tô jogando muito não. Tô tentando. Putz, eu tô dando assistência, irmão. Ah, mentira que tem outro aqui. Eu já tava com a vida baixa. Qualquer relada eu já morria. Mas vamos, vamos, vamos. Vou tentar jogar um pouco melhor, vai. Ai. Sabe uma coisa? Por exemplo ali, você viu que eu agachei, né? Mas na real era pra estar uma deslizada. Deixa eu me concentrar um pouquinho aqui. Tem uma raiva quando eu tô num X1 e os cara pega, um amigo pega. Mas é isso, é COD, né? Cara. Ou quando a bala acaba, né? Ó, que pelo que eu já percebi é o seguinte, não dá pra segurar o dedo por mais de 2 segundos. Você tem que atirar. Olha lá, e parar. Atira e para. Aí, ó. Já deu melhor, entendeu? Olha, camper safado dentro do bagulho. Não acredito que eu perdi meu acessório, minha habilidade. O cara que tava na nossa base. Ok. Morri. Eu tô com 7 balas. Nossa, morri pro cara nas costas, velho. Que raiva disso. Que raiva, aquele cara. Eu tinha 7 balas. Eu queria testar essas 7 balas no cara ainda. Aniquilador, meus queridos. E queridas. Vamos lá. Olha. Olha lá, pegou na lateral de novo, mano. Deixa eu matar. Eu ia matar aquele cara suave também, velho. Eu acredito que eu ia matar. Mas, nice, assim. Jogando com ela agora, o que, que eu já percebi? Ela realmente tem uma mobilidade legal, embora eu esteja usando a perk peso leve, que me dá 10% a mais de movimentação. O recoil dela não dá pra segurar mais de 2 segundos, mas isso é de mid-long.
de mid range, perto, como é que é perto? Close mid, dá pra você atirar bem, tá? Você pode chuchar que a cadência vai destruir teu inimigo. Se você quiser aumentar, o tempo de mira dela é boa, né? O tempo que você leva pra mirar é bom. Se você quiser penalizar um pouco a sua velocidade, não, matei só 10, vamos mais uma aqui. Mas concluindo, se você preferir sacrificar um pouco da sua velocidade com a perk peso live e colocar a sacada rápida, eu acho que pode ser também, cara. Não tem problema, né? Vai do teu gosto. Perk eu acho que é muito gosto. Claro que tem perks mais populares, metas, mas dependendo do seu estilo de jogo, você pode utilizar também outras. Eu vou continuar com a peso leve aqui, vamos outra partida, que agora que eu peguei um pouquinho do jeitinho da arma, eu quero mais uma vez aqui, quero testar mais uma. Tá bom então, caiu mais uma vez aqui no quintal, só que agora dominação. Eu tô esquecendo de acionar aqui a música, gente. Vamos pôr música aqui nesse jogo? Vamos pôr música. Vambora. Bom, eu sou uma SMT, né, então... Não me importo de ficar morrendo. Eu quero puxar. Vai. Ai, pegou um pouquinho. Tá. Vontade de pegar B. Ok. Ai. Ok. Olha o rushando. Igual uma louca. Olha essa arma. Ai, anda, montanha. Fiquei preso no ônibus ali, no hitbox do ônibus. Ó, um... Segura um segundo, mais ou menos, de tiro. Cadê o filho da mãe? Segura um segundinho e para. Pra dar rajata. Eu fiquei meio perdido em dois. Em quem, qual dos dois atirar ali? O certo era eu ter entrado no ônibus. Vamos, time. É o Termite. Vamos. Eu também quero ganhar, né, velho? Tô no ranqueado aqui, testando armas sem acessório no ranqueado. Lendário. Então, assim, me dá uma moral, beleza? Dá uma moral. Faltou um tiro. Eu vi o cara ali, velho. Eu vi ele. Que isso? Você viu o tiro na cabeça que eu acertei? Eu até parei de atirar. Eu tô sem bala RM. Eu até parei de atirar porque eu achei que o cara... ele teria morrido, eu não consigo concluir aí o que eu tô dizendo. Tá ótimo até agora. Podem ir. Tão vindo aqui, ó. Isso, pegou, né? Não, aí eu zoei, meu hipfire foi um movimento muito ruim. Bom, a gente tá vencendo aqui, não vou gastar nada do que eu tenho de bom, né? Aí, ó, rajada. Aí, garoto. A torreta ali dá conta do recado. Tá suave. Nossa. Os parça estão... Ai, não. Boa. Ainda bem que aquele cara ali... Caramba, tava pegando o B, eu nem percebi. Beleza, tá. O primeiro aqui foi bom. Já melhorei bastante a jogatina, porque aquela foi a primeira vez que eu joguei com ela. Sem acessórios. Então foi uma adaptação. Agora a gente já conseguiu pegar o melhor aqui, o tempo da arma, e você vê que, caramba, ela tá legal. Com acessórios marotos. Ai, não. Nossa.
Ela consegue ficar melhor ainda. Deixa eu jogar o carrinho aqui, dar um suporte. Enemy contact. Vai. Já que ninguém pega, nós pega. Caraca. Eu fiquei muito tempo no hipfire. Vacilei. Vai, time. Pega lá, time. Deixa não. Ó, o fogo é meu. Então eu não posso. Gente, pega B, velho. Contact with enemy. Errei o segundo tiro. Mano, eu tô indo pra cima aqui. Vai, time, pega B, time. Pelo amor de Deus, é só pegar, mano. Vou pegar. Boa. Aí, garoto. Boa. Pegamos. Vamos. Agora a gente, né, começa a pegar um pouco de espaço aí. Vai, carrinho, ajuda nós. Ai, morri. Morri. Gente do céu, jogo. A Battery fez assim com o Molotov, no peito. Pra matar todo mundo. Bom, agora a gente pode ficar um pouco mais safe. Eu fiquei olhando muito pra casa. Quando eu vi a Battery ali no canto, já tinha perdido a gunfight. Mas tipo, o time é bom, cara. Enemy contact! O time tá bom e a mobilidade com a arma tá sensacional. Tá muito legal. Ai, não, que é isso? Volta pro jogo! Como eu não morri? Eu devo ter esbarrado em uma coisa muito nervosa aqui, velho. Boa. Carrinho pra ajudar, Cadê ela? Nossa! Teammate, me ajuda! Mano, eu fiquei muito perdido aqui. Deu até náusea. É, ganhamos, não tem problema. Tá, ficou bom, velho. Não, ela tá apelona, velho. Nossa, como essa arma tá apelona. Dá pra fazer boas kills mesmo. Já tô ansioso pra ver ela com uma classe sensacional. Bom, dá pra jogar pra chegar lendário? Bom, como vocês viram, eu acabei de jogar uma partida lendário, quase 7 mil pontos com ela e com 3 acessórios, sendo que um acessório é mira, é lente, né? Desculpa, lente. Então não vai me influenciar praticamente nada na arma em si. E fizemos até boa pontuação, 2.950, com o Zeal, que mandou muito bem aí com o clã, fez pouco a mais que nós, né, real? Vamos lá. Ah, e falar em quase 7 mil exatamente, ó. Tá faltando aí só 35 pontos pra gente chegar a 7 mil pontos no lendário. Ou seja, recomendo a arma. Recomendo. Joguem aí. Mano Zealzão aí, ó. Mandou bem. 29 kills. Só que eu acho que o Mano Zeal jogou muito time deathmatch. Porque, você vê, eu fiz... Nossa, olha só. Eu fiz bem menos kill que os outros. 28, 24... E aonde eu acabei ficando em segundo. Por quê? Por conta da perk linha dura, que isso aumenta a sua pontuação. E acredito que também por ter capturado bandeira, né? Capturado dominação. Que é o objetivo, você ganha muito ponto quando você faz isso. Então acho que os outros ali ficou muito ali matando, mas acho que é isso mesmo, porque nos dois rounds a gente ficou. Pegou bastante, né? O B era muito nosso, então tudo bem. Os caras ficaram ali, ó, metendo bala nos adversários que tava vindo, mandou bem. Eu falei, a equipe era boa. Mas é isso, galera. A arma é interessante, como eu falei pra vocês. Um acessório é lente, outro acessório é um cabo, que vai melhorar ali também a velocidade de mira, a velocidade ao tirar quando corre. E outra é a vantagem, que é o tiro frenético,
Que precisam de tiro livre ao saltar. Ah, não, né? Eu falei errado lá durante a partida. É, você tem mais precisão no tiro livre, no hipfire, quando você salta ou quando você desliza, tá? Basicamente isso. Mas assim, pô, level 18 aqui, posso colocar qualquer uma dessas. Eu fiquei muito... Eu coloquei, na real, isso aqui pra experimentar, mas eu colocaria a RM, tá? Bala RM. Mas assim, como eu falei, é uma boa arma, a arma tá de graça, então vai lá, pega, garante ela, joga bastante e nos próximos dias eu vou estar trazendo uma classe mais forte pra ela. Vocês viram aí, eu acho que sim, é uma arma pra você chegar a lendário também, então manda ver, utiliza, coloca no comentário sua opinião se você já é um jogador de Razorback, coloca qual é a classe que você usa no lendário, por favor, pra quem sabe eu não trago pra vocês o vídeo, tá bom? É isso, galera, espero que vocês tenham gostado, amanhã a gente traz aqui a MS pra vocês, do jeito que tá lá naquele evento, outra arma de graça, muitos estão me falando que ela tá boa e a gente vai testar ela aqui no bruto também, tá bom? Bom, pelo menos com os acessórios que ela que vem com ela. É isso aí, sorria mais, pratica o amor pros seus sonhos e até daqui a pouco mais vídeo no canal, é nóis, fui, valeu!